Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim. Todos vimos nas notícias que, como neste sábado, Eriksen, o jogador dinamarquês, desmaiou inanimado no campo. Bom, rezamos também por ele, antes de mais nada. Mas quando vi as imagens, chamou muita atenção o espírito de solidariedade dos outros jogadores. Cobriram imediatamente, num círculo, o jogador Eriksen, que estava no chão, para que nem a mulher nem o filho que estavam nas bancadas a assistir, coitados, pudessem ver aquilo que é mais próprio de um hospital mais próprio para os médicos verem do que propriamente para a família e também para nós. Mas graças aos médicos e aos enfermeiros, salvou-se. E é precisamente nos momentos de crise em que se vê como as pessoas atuam, o espírito que animam uma equipa, uma família, um chefe de uma empresa. Fiquei contente com esta notícia, pelo menos por ver este espírito de solidariedade, de humanidade. E tão diferente da notícia que também há uns dias me chegou aos ouvidos, que não vi, mas que me contaram que atropelaram uma pessoa e o condutor, em vez de parar o carro, fugiu. É um espírito este, tão diferente, animalesco, fugir para a frente quando o outro cai ferido. Em situações que requerem uma resposta mais rápida do normal, tendemos a atuar de acordo com o espírito que envolve habitualmente as nossas ações. À parte de nervosismos, que todos temos, mas atuamos de acordo com aquilo que vêm sendo as nossas ações, a nossa identidade. E hoje, o Evangelho apresenta-nos um discurso de Jesus que é também como a identidade cristã e que instintivamente nos devia levar a atuar assim, desta maneira. Ouvistes o que foi dito aos antigos? Olho por olho, dente por dente. Eu, porém, digo-vos: não resistais ao homem mau, mas se alguém te bater na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Senhor, é preciso reconhecer que não é fácil dar a outra face, e faz-nos bem ouvir-te falar assim. Há pessoas que dizem que esta passagem do Evangelho torna o cristianismo fraco, ridículo. Quem é que dá a outra face se alguém lhe bate? Quem é que não resiste? A Jesus diz que não. Esta é precisamente a identidade do cristianismo. Os cristãos sabem perdoar até os inimigos, como Cristo perdoou quem o matou na cruz. Perdoar é a identidade do cristão. Não te levantes contra o homem mau, mas se alguém te bater na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Não sejas como Caim, que se levantou contra o seu irmão Abel. Tinha um espírito que o consumia de inveja pura. E este não é o espírito de Deus. Não digo que nós, isto nos aconteça, que nos andemos a levantar contra outras pessoas para as matar. Mas às vezes podemos levantar-nos eriçados contra a namorada, contra o marido, porque disse algo que feriu a minha suscetibilidade. E levanta-se esta tentação de não desculpar dentro do nosso coração. Mas também dentro do nosso coração, não é verdade que há algo maravilhoso? A possibilidade de perdoar? Às vezes, perdoar custa e custa muito. A dor que outra pessoa nos causa é muito grande. O que fazer nessas situações? Há 2 anos vi um vídeo de uma rapariga que era ateia e que participava em debates com outros cristãos para tentar demonstrar como o ateísmo, na verdade, era a única coisa que tinha lógica. E conta ela que acabou por se converter depois de um debate com um católico. Pensava ela que tinha vencido aquela sessão. De facto, as pessoas aplaudiram-na mais a ela e parecia que ela tinha levado avante os seus raciocínios. Mas por dentro, quando voltou para casa, percebeu que não era assim. Por dentro, ela tinha sido vencida, porque tinha discutido e usado argumentos que ela própria não considerava lógicos.
em vez de dialogar, tinha partido para o ataque. E começa um momento de conversão. Começa ela a dizer para consigo próprio: eu não consigo odiar esta pessoa. Irrita-me, mas não a odeio. Tem lógica o que diz. E quando se converte, diz uma coisa com muita graça. Diz que isto que me acontecia antes de ser católica continua agora a acontecer-me, mas do lado oposto. Muitas vezes, quando estou a debater com ateus, penso para comigo mesmo: não posso odiar. Impressionou-me o coração reto que tinha esta mulher antes de se converter. Apesar de tudo, de ter esgrimido argumentos e de ter discutido, contrariamente àquilo que estava estabelecido nesta equipa de debates, sabia que havia alguma lógica ali. Não conseguia odiar essa verdade. Pensa agora tu, pensamos na presença de Deus, nas pessoas com quem habitualmente temos algum atrito. Quase sempre são as pessoas que nos estão mais próximas, na família, mas também nas redes sociais. A verdade, às vezes, é como um pedestal ao qual nos agarramos para atacar outras pessoas. Como se estivéssemos a agarrar numa pedra, a verdade, e a tirar para a defender. Como Caim, que matou o seu irmão com uma pedrada. E Jesus diz: não te levantes contra o homem mau. Se nos custa perdoar, façamos como esta rapariga: não odiar. Ela também dizia uma coisa com muita graça. Dizia que, primeiro, quando isto lhe acontece, primeiro dizia: eu não odeio esta pessoa, estou irritada com ela, mas não a odeio. Pois, se fizermos isto, encontraremos dentro de nós o Espírito de Deus que nos faz perdoar. Talvez seja um processo lento, talvez. Muitas vezes, quando alguém me pergunta: como é que eu posso perdoar isto? Eu respondo: olha para Cristo na cruz. Eu não sei dar outra resposta. Cristo, no seu coração, quando está a ser crucificado, diz: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Esse mesmo espírito de misericórdia, de perdão, que está no coração de Cristo, desce até ao nosso coração. É o espírito de amor, espírito de perdão. Numa palavra, é o Espírito Santo. Queres perdoar? Aprenda a pedir esse dom ao Espírito Santo. Amar, perdoar. Espírito Santo, ensina-me a perdoar. Tu és o Espírito de verdade, o Espírito de amor. Papa Francisco, o ano passado, em plena pandemia, ajudou-nos a entender como é Deus. Há gente que entende a Deus como um pai intransigente, um pai exigente, forte, controlador. E então, como de alguma maneira é uma figura que tem de Deus, depois exercem a sua paternidade aos seus cargos de direção dessa maneira, controlando, mandando, sem compreensão. E damos-nos conta que Deus é dom, é oferta, é entrega. E dizia ao Papa: se temos no coração a um Deus que é dom, tudo muda. Se nos damos conta de que o que somos é um dom seu, gratuito e imerecido, então também a nós nos gostaria fazer da própria vida um dom. Se Deus é dar-se, eu tenho que ser dado. Pois dar-me como o Senhor se deu na cruz, amando até os inimigos, como Deus Jesus, o seu Espírito, amando. E assim amando, com humildade, diz o Papa, servindo gratuitamente e com alegria, daremos ao mundo a verdadeira imagem de Deus, que é o que nos faz ser santos. Pois uma pessoa santa é alguém que está cheia deste espírito de humildade e que quer doar o melhor que tem dentro de si, o amor de Deus. Pensamos nos santos. Madre Teresa de Calcutá é um ícone deste amor divino, que sabia aproximar-se de qualquer pessoa, fosse ela quem fosse, com o mesmo amor de Deus. Dar a outra face. Isto significa que podemos atuar com justiça, podemos usar em tribunal todos os meios possíveis que são lícitos e legais, mas ao mesmo tempo sabemos que é pior o mal de quem comete a injustiça do que aquele que sofre a injustiça. Porque quem sofre a injustiça pode perdoar. E mesmo que o outro não aceite o perdão, quem perdoa já abriu o coração ao Espírito de Deus, a quem lhe fez o mal. Mas quem não perdoa, fecha-se em si mesmo. E a injustiça cobre todo o seu coração e impede-o de amar todos aqueles que lhe falam a verdade, lhe falam de amor,
Este é um coração corrupto, um coração sem Deus. E assim a situação de quem é injusto é muito pior. Não quer dizer que não doa mais a quem sofre injustiça, mas que é melhor sofrer uma injustiça do que fazê-la. Espírito de verdade, Espírito de amor, ensina-me a amar na verdade, sem ocultar o que está mal, mas sabendo também perdoar, como Madre Teresa, como Santa Maria, que ouviu dizer desde o alto da cruz a Jesus: Pai, perdoa-lhes. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim.